Oi! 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 O desempenho da galera de Iguaçuí, fala comigo. Fala, como é que tá o desempenho? Galera de Celina, burro. De Celina? Falou Iguaçuí? Não, de Celina, você tá surdo. Limpa o ouvido? Deve ser que a terra que eu entupi seu, sua cara. Descendo, você não fala aqui. Tá vendo essa terra aqui, galera? Tira a mão da cara, olha a câmera. Descendo, não joga a terra, não. Tá vendo? Ele não comeu mamão, não, gente. Essa é terra que eu joguei na cara dele. Tira na sua também, que tá do meu jeito, pai. Galera, a trilha tá top. Mas tem uma poeirinha desgramada. Os morrões são luxo, mas tá com isso aqui de poeira. Mas tá um luxo, né, gordinho? Subiu todos os morrão? Subiu. Aê, garoto! Mister M. Mister M, gordinho! Ele subiu, mas ninguém viu! Né, gordinho? Galera, mais um pra nós! Se liga na brincadeira! Tem que ser um por um, que esse não dá brabo. Esse é o da beira do asfalto. Morrão, hein, galera. Brabo vai ser chegar ali, hein. Vai jogar. Bora, galera. A galera tá doida pra jogar, hein. Você tá doido. Canela 250F. Aí, Johnny Vailan, seu pau de bostas. O que você tá perdendo? Galera arrancando terra pra cima. Vai! Quentão! O homem tá quente, hein? É essa, gente? Meu Jesus! Tá doido? Tô surdo. É 125, galera. Olha. O moleque tem braço, hein? O moleque tem braço. Vamos lá, 230, chá. Danela, danela, garoto, acelera essa moto. A galera tá brava, hein? Tá querendo soltar a galera, hein? Hã? Ah, rapaz, eu não te aconselho fazer essa cagada, não.
Parece que não tá não, cara. Se você botar velocidade, eu acho que você passa fácil, cara. Chama na borracha que eu quero ver. Quero ver, vai engomar? Vai engomar, legal? Manda a borracha. Calma aí, aguenta aí, aguenta aí. Aí galera, o sujeito tá estressado aqui com a fila. Ele vai botar quente no brejinho aqui, hein? Me ajuda, R. Será, meu Deus? Os homens ficaram doidos, eu quero ver tanga, hein? Nossa! Dá nela, dá nela, dá nela, dá nela, dá nela! Boa, boa! Boa, muito boa! Eu vou pegar minha moto que eu tô ficando pra trás, galera, tá me cortando. Oi!
galera, a subida do impossível do outro lado ali, ó. E cá é o dos Roia mesmo. Quero ver. Botou a lenta lá em cima. Jogou na do impossível, hein? Enquanto isso, tem um rolão lá. Não vai não. É, galera, ele não, não vai não. Ele agarrou. E ele tá fudido. Uai, rapaz, ele vai, ele vai. Uai, rompeu, rapaz. Uai, vai mandar. Não consegue, né? Aquele ali ainda vem caindo ainda. Panela, meu amigo. Opa! Foi pro mato. Galera, tem um ATR sem câmera. Chega a dói o ouvido. Ei! Vai lá, ó! Xoxana, hein? Tu vai olhar, hein? Não consegue, né? Parou com ela dentro daquela vaga.
valeta, ele foi com ela empurrando ela e vazou. Ô Paulinho, deixa eu tentar primeiro. Deixa eu tentar primeiro que eu te filmo. Falou? Tô no reto aqui, ó. Vai lá que eu vou tomar o tempo. Vai com ele. Pera aí, Paulinho, pera aí. Pera aí. Você não respira. Vai. Deixa eu descer, deixa eu. Filmou, filmou? Morreu, morreu. Não, então vai viver, vamos viver ela. Não vai não, ele não vai não. Ele não vai não. Não consegue, né?